Ele ganhou. E felicito por isso. Mas antes de ele ganhar, eu já tinha ganho. Como jogador. E é se calhar uma grande frustração dele não ter sido jogador como eu fui. Eu já fiz, com equipas de Tostões, aquilo que nunca mais na vida irá fazer. E eu orgulho-me disso. Mas basta ver o meu comportamento social e desportivo. Comparar ao dele. Vejam bem. E façam uma comparação. E basta ver hoje a fervida de um jornal qualquer. Ele deve ser doente mental. Ele é doente, acredita nisso. Vocês têm receio de dizer, de pensar, porque ele tem muito dinheiro e treina equipas grandes, mas ele é um homem doente.